Olha só, eu vou estar falando com vocês aqui rapidinho a respeito da Larica, né? O pessoal tá perguntando como é que Larica tá. Graças a Deus, Larica tá de boa, gente. Olha a Lariquinha aqui. O pelo já melhorou bastante. A cachorra tá super de boa, né? Graças a Deus. Voltou à alimentação normal, né? Já tá brincando, já tá correndo, tá bem sapeca mesmo, né? Hoje de manhãzinha já levantei, já limpei canil, já soltei os cachorros, deixei esse ficar de boa um pouco, né? A Índia teve algumas horas lá que ela queria até mesmo comer a proteção que o Barão está usando, então tive que ficar de olho nisso também.
cães estão de boa, né? Barão também tá super de boa. E o seguinte, próximo vídeo eu vou estar falando com vocês um pouquinho sobre criar cães em apartamento, o pessoal sempre fica me perguntando, e também sobre criar cães, né, que tem acesso à laje. Vou estar falando com vocês algumas dicas e espero que vocês gostem. Gente, mete um like nesse vídeo aí, um forte abraço, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!